Oi, gente, tudo bem por aí? Se você é novo neste canal, seja muito bem-vindo. O meu nome é Jéssica e moro aqui na Bélgica, atualmente em Bruxelas. Mas hoje a gente vai visitar mais uma cidade daqui da Bélgica. Sim, vocês estão vendo esse rio? Então, esse rio se chama Rio Meuse. Meuse, acho que é assim que fala. Vou botar meu francês. E se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Se inscreve, não deixa de se inscrever, não deixa de dar like, não deixa de assistir os outros vídeos. Nós estamos aqui na cidade de Liege hoje. Eu vou mostrar para vocês um pouquinho dessa cidade incrível. Bom, essa cidade de Liege, então, ela é desde do Império Romano, né? Então, uma cidade bem histórica e bem antiga, né? E ela é a terceira cidade maior daqui da Bélgica. Mais ou menos uns 200 mil habitantes. Então, vamos lá, turista, que eu vou mostrar tudo para vocês. Gente, esse pequeno bairro, essa pequena pracinha aqui foi construída por um arquiteto Charles Vandenhoff no século entre o século 17 e o século 18, em 1979. Olha só, e a torre foi inspirada por uma torre maia, ó, a pirâmide, né? Uma pirâmide maia, olha que bonitinho. Liege é uma cidade um pouco diferente das outras daqui da Bélgica, porque ela não fica exatamente plana, ela fica um pouco em volta das colinas. E aqui, ó, olha só, aqui atrás de mim, gente, uma escadaria, uma das mais famosas do mundo, inclusive. Ela tem 374 degraus e ela interliga aqui com a parte de baixo, com a citadela de Liege lá em cima. Então a gente vai lá subir, né, pra ver o ponto de vista, o melhor ponto de vista da cidade. É isso aqui. Então vamos lá, porque eu já tô vendo que eu vou me cansar. Esse aqui atrás de mim, ó, é o Museu da Vida da Valônia. A Valônia, como eu já expliquei para quem não sabe, é a região sul daqui da Bélgica, né? É toda a região que fala francês. E aqui mostra, né? Você paga 5 euros para entrar nesse museu aqui. E mostra por fases. Olha, aqui tem foto da vida das pessoas da época. Esse edifício é do século XIII. Mas retrata muito a vida das pessoas desde muito tempo, das pessoas dessa região. Então chegamos aqui na praça central da cidade de Liege. E aqui, olha que coisa mais linda esse edifício. Eles chamam Palácio do Príncipe, mas hoje uma parte do edifício é para o governo e a outra parte é o Palácio da Justiça. Olha que lindo! Gente, a cidade de Liege, ela fica bem pertinho da Alemanha, uns 25 quilômetros da Alemanha e uns 30 quilômetros da Holanda. Então, tem muitos visitantes e turistas daqui dessa cidade, desses países aqui na cidade de Liege. Para
quem vem de Bruxelas ou qualquer outra parte da Bélgica, existem vários trens que chegam lá na estação, daqui da estação de Liège. Então é bem facinho de chegar, um trem direto para cá. Então, se você tiver a oportunidade, não deixe de visitar, porque essa cidade é muito incrível, muito histórica e muito linda. Construída no século X e reconstruída nos séculos XII até XV, a Cathedral St. Paul de Liège foi reformada no século XIX. É uma das mais bonitas igrejas da cidade. Gente, aqui ó, são as ruas de Calais, bairro de Calais, e tem vários pubs, barzinhos. É aqui onde a galera sai à noitada, ó. Agora vamos degustar a comida local de Liège. Gente, a gente veio num restaurante aqui que é comida bem típica daqui da região de Liège, né? E olha aqui. Eu vou virar pra vocês. Gente, é almôndegas, mas é o molho deles que é mais especial. Esse aqui é feito na cerveja com queijo especial e esse é o tradicional. É almôndegas, é carne. Isso daqui é compota, é de maçã, né? Então, aí o prato... Quanto custa um prato desse? 17 euros. Um prato assim com duas bolotas, né? E mais a batata frita e, gente, essa maionese... Não. Essa maionese é magnífica, porque ela é tipo caseira. Muito bom. Tá aí, todo mundo comendo bolotas. Ah, o Greg cortou, eu nem comi a minha ainda. Então, gente, é uma almôndega. Só que o que muda é o molho mesmo. O molho tá uma delícia. Esse aqui é bem forte de queijo. E esse é o tradicional, mais docinho, assim. Muito bom. Essa batata tá boa. Gente, agora chegou a sobremesa. Isso aqui é café de Liège, que chama. Tem o café, aí depois tem uma bola de sorvete de baunilha, carvalho, que é uma bebida lá de Normandia, uma bebida da França, e caramelo, né? Isso. E esse daqui eu não sei o que é. Esse daqui é sabaio, de italiano, isso aqui, de ovo mexido. Vou experimentar aqui. Foi o vídeo de Liège, finalizamos por aqui, estamos voltando para casa, inclusive pegando um trânsito aqui. Mas é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, espero muito que vocês tenham gostado da cidade de Liège. Não deixe de dar o seu like se você gostou, se você chegou até aqui. Comenta, compartilha, se inscreve, olha só, se você não é inscrito. E é isso, espero que vocês... Fiquem comigo até o próximo vídeo, até o próximo conteúdo e tchau!